Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Qual é o seu nome? Rafaela. Rafaela, hoje é que dia? Já tem quanto tempo você está fazendo o curso? Já tem 3 dias que eu estou no curso. Que você está achando, Rafaela? Estou achando maravilhoso, está respondendo bastante as minhas expectativas. Estou aprendendo muito, condicionando muita sabedoria. Parabéns. Agora, visto que você é acadêmica ainda, né? Ou já formou? Já graduei em abril. Isso. Qual foi a faculdade? Universo, curso de fisioterapia. E qual cidade? Aqui em Goiânia. E no estado de Goiás. Por tudo que você já viu dentro da universidade, o que você achou do nível do curso de massoterapia, principalmente de drenagem, que você realmente está fazendo agora? O curso realmente ele é maravilhoso, é bem completo. Nível bem da nossa graduação mesmo, né? Então respondeu bastante as expectativas que eu tive ao curso. Está satisfeito? Bastante satisfeito. Você consegue visualizar outros acadêmicos e formandos de fisioterapia fazendo esse curso? Com certeza. É uma área maravilhosa para quem está pretendendo investir no seu futuro. E pelo que você viu em relação ao curso de quiropraxia, que é novidade no estado de Goiás, o que você achou? Eu achei maravilhosa esse novo curso, é bem atual, é uma prática nova. Muitas pessoas podem conhecer, realmente é um tratamento maravilhoso. E no caso, você pode até fazer um convite para os companheiros de fisioterapia, correto? Quero convidar todos os fisioterapeutas a vir conhecer o curso de quiropraxia com o professor Paulo. Com certeza vocês vão sair daqui maravilhados. Muito obrigado, você tem um bom dia. Obrigada.